Fala galera do GFight, Diego Ribas, direto de Las Vegas com a Nicole Cagliari, Sim. nova contratada do UFC. Parabéns. Obrigada, obrigada. É um prazer estar aqui. Sempre vejo as entrevistas, sempre quis estar aqui. É. Então, prazer é meu. Primeira de muitas. Primeira de muitas, se Deus quiser. A sua primeira, você já deu entrevista para a Evelyn? Já. Então, sua segunda é. entrevista oficialmente é. como lutadora do UFC. Primeiro, tava quando acabou a luta, estava confiante do contrato? Eu estava um pouco nervosa, na verdade, porque sinto que eu tinha mais para fazer. Não foi a minha melhor performance. Eu tinha muito para mostrar. Então estava meio assim, mas eu sabia que, pelo fato de eu ter finalizado e de eu ter mostrado uma certa resiliência ali, eu, eu podia ser contratada assim. Mas não tem como, não. É ter certeza é muito difícil, né? Fica é. aquele friozinho na barriga. E... Quando veio o anúncio, o que passou pela sua cabeça a primeira coisa? Ah, toda a minha história, né? Tudo que eu passei para estar aqui, os últimos dois anos não foram fáceis, é, eu superei muita coisa, eu tive que mudar muita coisa em mim, mas eu tinha um plano de carreira, o meu head coach me apresentou esse plano, eu segui, eu só confiei. Confiei de que a gente podia chegar e a gente chegou. Quando você fala os dois últimos anos não foram fáceis, o que aconteceu especificamente nesse período? Na verdade, eu mudei né, de cidade, larguei tudo que eu tinha, mudei tudo na minha vida, tudo, tudo. Deixei tudo para trás em Curitiba. Fui para Florianópolis treinar com o Márcio Malco e o Igor Soares. E eu tive que é, sair da minha zona de conforto. Então foi muito difícil. É doído, sabe? É muito doído. Eu chorei muito, teve muito choro. Mas tudo valeu a pena. Hoje tudo valeu a pena. Deixou o frio curitibano para pegar uma praia ali nos ingleses, é, Canasvieiras. É, nos ingleses ali. Na verdade, também isso foi ruim adaptação, porque é uma cidade, é, é um lugar muito pequeno perto de Curitiba. Então, isso também eu tive que me adaptar, mas muito bom. Eu saí de São Paulo, morei em Florianópolis para fazer faculdade, morei quatro anos ali. É que era faculdade, então para mim era tudo, tudo alegria, tudo festa. Não passei <laughs> por esse perrengue. Dito isso, Nicole, vamos lá. O que, que você acha que você traz de novo para a categoria? Como você acha que você pode agregar a sua categoria agora oficialmente no UFC? É? Bom, eu acho que na categoria dos 57 ali as meninas elas são muito fortes de grappling, né? Hoje deu para ver, mas eu tenho um poder de nocaute muito grande. Hoje eu não consegui. Não consegui achar o time, talvez um pouco pelo nervosismo da, da primeira luta, por ela valer o meu contrato, mas eu tenho um poder de nocaute muito grande e eu não vejo isso muito na categoria do 5-7. Muita dificuldade ali das meninas é, ter uma técnica melhor em pé e eu acho que eu vou conseguir apresentar isso melhor. A galera possa mais no volume de golpes do que na contundência. Né? É, e mais ali no agarrado, né? As meninas elas vão e elas já. Agarro já para trabalhar o grab no chão ali. Eu acho que se eu conseguir achar melhor o time da mão, eu tenho um grande poder de nocaute. Você mostrou um chão maneiro hoje também, né? É, eu também hoje. É, estou é, treinando, para mim são os melhores, né? Eu treino com o Igor Soares, ele é muito bom no que ele faz. É, muito detalhista, muito técnico, eu ouço muito ele. Então, tudo que eu fui fazendo ali foi ele falando e eu fui fazendo. E acreditei na posição. Que Perfeito, bom, eu, eu, acho que o, o importante dessa primeira entrevista é te apresentar, muita gente vai começar a te conhecer a partir de agora, contender se você ainda não estreou no UFC, você falou, veio de Curitiba para Florianópolis, mas qual é a sua relação com as artes marciais, quando que você se tornou, pelo menos na sua cabeça, sou uma lutadora? Bom, eu comecei desde os 9 anos de idade, mas eu entendi que eu sou uma lutadora mesmo há dois anos atrás, é, eu por mais que eu já tenha lutado profissional, já tenha lutado, eu ainda não tinha chegado ao alto nível, treinado em alto nível. E hoje eu treino, e hoje eu treino em alto nível, eu treino com uma das melhores do mundo, né, a Marina Rodrigues. a Gente sai na mão e não tinha como ser diferente, né? E então hoje eu, hoje eu me encontro como uma lutadora profissional de alto nível e eu tô aqui para provar isso. Os fãs que vão ver suas próximas lutas, qual vai ser a sua assinatura no octógono, sua marca registrada? Com certeza, uma nocauteadora. Vocês podem esperar que eu vou trabalhar melhor, vou me apresentar melhor e vou conseguir muitos nocautes na categoria. Passou pelo check-up médico, imagino que está tudo ok. No mundo ideal, não sei se já teve tempo de conversar, mas estrearia quando, se tudo der certo. Bom, se precisasse, estrearia sábado que vem, se precisasse. Mas eu estou bem, eu quero lutar o quanto antes, eu quero estrear o quanto antes. E quando me chamarem, eu estou pronta contra qualquer uma. Maravilha. Nicole Cagliari, se você puder olhar para a câmera, por favor, se apresente, o nome completo, quem você é, se apresente, para o pessoal, a partir de agora, começar a te conhecer. E aí, galera? Meu nome é Nicole Cagliari, eu tenho 27 anos, sou a nova contratada da FC. E estou muito feliz de estar aqui nessa entrevista, poder falar um pouquinho mais para vocês me conhecerem. Vai ser um prazer dividir esse momento aí com todos vocês.